Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Vim começar com vocês mais uma produção. Essa minha produção vai ser a produção de uma capa aí que eu estarei fazendo para pôr em cima do fogão a gás, tá? Então, eu nunca fiz essa medida, então estarei fazendo. Vamos ver como que vai ficar o resultado. É uma encomenda, tá? Eu estarei utilizando essas cores. Convido você a ficar comigo até o final do vídeo para estar vendo aí o resultado, né? Eu vou passar para vocês durante o vídeo como que vai ficando no final do vídeo peso, medida, valor de venda e também valor que eu utilizei de material, tá? Então, bora lá. Estarei utilizando o azul royal, tá? Então, ele tá fechado, ele é de 1 kg. Ele está fechado, não tenho nenhum aberto para estar utilizando essa produção. Então, a minha cor predominante vai ser aí no azul royal. Estarei utilizando aqui também esse vermelho, ó. Tem essa quantidade aqui. Os materiais são da Crochética, tá? Você que gostaria de estar adquirindo seu material direto de fábrica, pode entrar em contato aí com a fábrica Crochética. O contato está aqui embaixo na descrição do vídeo, que vocês vão aí poder estar adquirindo seu material direto de fábrica. E também estarei utilizando aqui o verde folha, tá? O verde folha, já utilizei em muitas produções e ainda me sobrou essa quantidade. Não sei se eu vou estar acompanhando vídeo aula, tá? Porque ela me mandou uma medida específica. Vai ser essa medida que eu estarei acompanhando, tá bom? Então, aqui estarei utilizando, né, esses materiais, são todos ordem 6, estarei utilizando agulha 3,5. Então, vou começar agora e conforme for fazendo, venho mostrar para vocês. Então, aí para vocês estarem vendo. Então, bora lá para mais essa produção. Meninas, voltei aqui com vocês, como vocês podem ver, ó, a minha peça. Ela não é muito grande, tá? Mas ela ficou bem bonita. Era pra eu ter vindo mostrar no meio da produção, mas eu acabei me esquecendo. Até agora eu tô perdendo um pouco o costume, né? Mas logo, agora eu vou voltar a gravar metade, né? No meio da produção, no final. Mas como era uma pecinha só, aí eu pensei, não, vou finalizar de uma vez. Vou mostrar primeiro o que que me sobrou de material para vocês terem mais ou menos uma noção, tá? Então, é uma capa, né? Então, aí para em cima do fogão a gás. Ó, do vermelho me sobrou essa quantidade aqui, ó. Ainda me sobrou, né? Deu aí o suficiente, né? Porque foi só para os detalhes. A cor predominante foi o azul. Do azul também me sobrou bastante, ó. Me sobrou bastante material do azul. E aqui do verde, ó. Do verde sim, me sobrou bem pouquinho, ó. Então, do verde me sobrou só um pouquinho aqui de material. Então, eu vou estar fazendo uma bolinha, porque eu utilizo, como eu tenho bastante verde, aí eu posso estar utilizando, né? Que são todos praticamente do mesmo lote. Então, de materiais me sobrou essa quantidade aqui, me sobrou uma quantidade legal ainda. Vou estar pesando essa peça com vocês, tá? Para vocês estarem vendo, é a primeira vez que eu faço essa peça, tá? Então, é a primeira vez que eu faço esse modelo, nunca fiz. Eu fiz, na verdade, para essa mesma cliente, mas era para o fogão a lenha. E esse é para o fogão a gás. Ó, ficou pesando o peso de 287 gramas, tá? Então, essa peça ficou 288 gramas aí, né? Aqui vocês já podem ver a etiqueta personalizada, de ótima qualidade, aí da Já Etiquetas, tá? Então, se você gostaria de estar adquirindo sua etiqueta personalizada, podem ter contato com a Já Etiquetas. O contato deles está aqui embaixo na descrição do vídeo, WhatsApp, Facebook e Instagram, tá? Para vocês poderem estar adquirindo a sua etiqueta também personalizada, de ótima qualidade. Então, aqui, né, a minha nesse modelo, ele tem variedades de produtos, tem, né, aí tem chaveiro, tem fita personalizada, tem cartãozinho de agradecimento, cheirinho. Então, variedades de produtos aí para estar personalizando o seu trabalho. Vou estar mostrando aqui para vocês agora a peça aberta, passando medidas e valores bem certinho, tá? Mas, ó, olhem só, meninas, vocês já conseguem ver um pouquinho dos detalhes, né? Com a câmera dessa forma, não é uma peça grande. Vocês podem ver que não é grande. Ela me passou essa medida aqui do quadrado aqui em cima. Então, ela que me passou essa medida. Aí, hoje de manhã eu tinha feito só até aqui, né? Eu tinha só feito essa parte aqui, sem essas duas flores do lado. Mandei foto pra ela. Aí, ela pediu para eu estar fazendo, acrescentando mais duas flores cada lado. Então, é muito importante a gente sempre estar se comunicando aí com as nossas clientes para elas estarem vendo aí qual que, né, como que tá o trabalho, se elas aprovam, se elas não aprovam, o que que elas acham, já dá de entregar, não dá, o que que gostaria de estar adaptando, ou se quer outro modelo. Então,
É muito importante a gente sempre estar conversando aí com as nossas clientes. Fica essa dica para vocês, sempre converse com os clientes de vocês conforme vocês forem fazendo a encomenda. Então, essa aqui é uma encomenda, né? Aqui eu fiz a aplicação da pérola ordem 8 inteira. Aqui no meio ela quis com squarezinhos e quis todo no ponto fechado, tá? Então, ela que optou assim, dessa forma. E ela gostou bastante do resultado. Aqui eu fiz o squarezinho porque ela vai estar, né, às vezes colocando alguma coisa em cima, então é melhor assim com o square, porque com a flor ela fica um pouquinho altinha, né? Então aqui ao redor eu fiz a flor catavento. Não utilizei videoaula, tá? Então não sei, não vou deixar videoaula aí embaixo na descrição do vídeo para vocês. E eu também fico meio em dúvida de estar fazendo a videoaula dessa peça, por quê? Porque é um. Né, uma peça sob medida que vocês vão ter que fazer para estar fazendo. Eu acho que aqui na plataforma deve ter videoaula também. Então, agora eu vou ampliar aqui e vou mostrar bem certinho para vocês as medidas, tá? Aqui a parte do retângulo aqui em cima vai ficar em cima, né? E a parte aqui das flores vai ficar o caimento ao redor. Se ela mandar foto, eu vou tentar deixar na comunidade aqui para vocês estarem vendo ou lá nos status do Instagram, tá? Mas ó, bem lindo o resultado. Não fiz acompanhando vídeo aula, vou passar para vocês a medida. Aqui em cima, na parte azul, ó, ficou 30 centímetros, que era o que ela queria. Essa parte no vermelho é um detalhe, né, que vai ficar por cima mesmo, ó, até a parte do vermelho, 34 centímetros. A largura aqui no meio, ó, só a parte azul ficou 23 centímetros. E com a parte vermelha junto, 27, tá? Então, que é essa aqui, é só mais um detalhezinho, né? E daí aqui por baixo eu fiz a aplicação, ó. Daí fica assim, ó. Eu fiz a emenda, né? E só essa parte aqui da flor, ó, ela tem em média 15 centímetros. Então, cada flor é 15 centímetros. Se eu for medir ela assim, ela vai ficar de comprimento 59 por a largura de 40. Mas lembrando que essa parte aqui das flores vai ficar só o caimento aí da peça, né? Essas flores vai ficar o caimento aí. No fogão a gás dela, tá? Essa peça aqui, meninas, vou passar para vocês o valor de venda dela e o valor de custo do material que eu utilizei. Lembrando que eu não pesei separadamente. Vocês viram que eu passei o valor total aí em questão aí de material que eu utilizei, eu passei o valor total. Eu não passei cor por cor porque é muito pequena essa peça, né? Então aí se eu for pesar cada coisa, então ia tomar meu tempo. Então eu falei: não, é pouca coisa, então eu não vou estar pesando separadamente. Mas aqui vocês sabem que o mescladinho da fábrica Crochética ele sai a R$ 13 o cone de, assim, ó, o cone de 226 metros, ele sai por R$ 13, tá? Então, eu não pesei ele separado, mas na fábrica Crochética tem esse valor a unidade. Se vocês comprar o kit, que logo logo vai ter novos kits aí para vocês estarem adquirindo, sai mais em conta. E a cor lisa, meninas, sai a R$ 26 o quilo, tá? Então, eu fiz essa conta baseado, fosse tudo na cor lisa. Então, vocês têm que ter noção que sim, vai ficar mais caro do que esse valor. Se for toda na cor lisa, essa peça, meninas, ficou aí o valor dela de R$ 7,46. Mas eu acredito que dá sim de arredondar aí para uns R$ 12 aí de material que utilizei nessa produção, né? Porque querendo ou não, o verdinho é mais caro. Então, querendo ou não, ele encarece um pouquinho aí a peça. Mas esse valor não, né, não tá incluso aí a etiqueta e nem aqui as pérolas, apenas o barbante, tá? Então, o valor que eu estarei cobrando essa peça, eu passei para ela por R$ 45, tá? Então, eu passei essa peça para ela por R$ 45 e ela super falou para mim que, nossa, é bem barato o valor. E a outra que, querendo ou não, ela é pequena, mas é bem detalhada, né? Então, tem vários detalhezinhos, várias emendas. Então, querendo ou não, isso toma um pouquinho de tempo. Mas o resultado ficou perfeito. Deixa aqui o comentário falando o que vocês acharam da minha produção. Se vocês já produziram uma peça igual a essa, ou nessa jogada de cores, porque eu não me lembro se eu produzi nessa combinação de cor, vermelho e azul. Eu acho que não, mas eu gostei bastante do resultado e essa foi a escolha da cliente, tá? Ela queria uma cor que não aparentava muita sujeira, né? Porque aqui na nossa região é a terra vermelha, né? Então qualquer poeirinha aparenta bem aí. Então ela queria uma cor assim mais discreta, no caso.
mais escura, né? Porque essa combinação de cor, ela chama atenção. Então, a minha combinação de cor que a gente chega na casa aí já anota, né? Mas eu gostei muito do resultado. Ela também gostou, né? A primeira vez que eu mandei a foto, não tinha as quatro flores, as duas cada lateral, mas ela gostou e tenho certeza que ela vai gostar desse resultado aqui quando eu também chegar a peça na casa dela, que já estarei embalando tudo certinho para estar vendo aí, para estar né, entregando para ela. Então, meninas, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Eu vou deixar aqui no final do vídeo uma playlist só aí de jogos de cozinha para estar inspirando vocês em outras combinações de cores e modelos diferentes. Então, eu espero vocês aí no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!